Cobertura com 108,94 metros quadrados, com esta excelente parte coberta com churrasqueira e pia, parte descoberta, parapeito em vidro, piso todo em porcelanato. Aqui nós temos o hall do elevador, que sai da garagem até a cobertura, área de serviço, um banheiro, agora a escada interna de acesso ao apartamento, todo em granito preto. Para a cozinha americana, aqui nós temos a pia balcão, aberta, teto rebaixado. Lembrando que a porta com fechadura digital, interfone de acesso. Um excelente imóvel para quem busca tranquilidade e conforto. A cozinha foi muito bem aproveitada, onde você pode colocar a louça, fazer armários bem planejado. Aqui seguimos o corredor. Nossa direita, o primeiro banheiro social, já prontinho. O primeiro dormitório também, um dormitório amplo, janela de iluminação e ventilação para a área de serviço. Lembrando que essa área de serviço você pode fazer a cobertura retrátil, fica a gosto, fazer em vidro. E aqui é a suíte. Veja no fundo que tem um espaço para fazer o armário planejado. A sacada vista para a rua. Foi uma cobertura muito bem aproveitada. E agora vamos entrar aqui ao banheiro da suíte. Também tudo bem acabado, tudo em granito. É um excelente imóvel, localizado próximo aqui à Avenida Atlântica, com acesso fácil para São Paulo, São Caetano. Venha para IES, venha fazer grandes negócios com a gente. Ficou em dúvida? Ligue, consulte e agende uma visita com um de nossos corretores. E para você, o que é mais importante na negociação de um imóvel? Fique no vídeo e saiba o que os nossos clientes dizem sobre o nosso trabalho. Decidiu pela IES, pela comodidade, pelos apartamentos que são lindos. Eu estou com meu imóvel aqui há 3 anos e o que eu mais gosto daqui é do atendimento. Entenderam também o que a gente conseguiria e no final das contas deu tudo certo. Meu melhor investimento foi o Francisco. Fala desse processo todo, não tem como, não tem dúvida. E assim, ela conseguiu entender exatamente o que a gente queria. Venha tomar um café conosco e receba uma assessoria completa para o imóvel ideal. Vem para a IES ABC, os melhores imóveis para você.